Não vai na beirinha. Você entendeu o que é a nossa boca? Aqui, Ju. Olha aqui. Ju. Ju, olha aqui. Gatinho, pontinho. Ju. Vai tirando chumuca. Landon, that's the pump that sucks all the water back up to the top. You don't play under there, okay? Gone now. Não, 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 não,